Fala galera, como é que vocês estão? Eu sou Alexandre Esteves e hoje eu vou falar com vocês sobre a polêmica que está rolando sobre Crunchyroll na internet. Sabe, não tem mais de 2 dias que eu recebi a notícia de que a Crunchyroll estava tirando do ar alguns sites de anime que continham animes licenciados por ela. Então a gente brincou, tipo, ih, acabou a festa, mas sabe, é natural que isso fosse acontecer em algum momento, plausível. Então, pra mim, era só isso mesmo. Só que eu acabei reparando que tem uma quantidade muito grande de gente realmente revoltada com isso. Eu tô perplexo que isso tá acontecendo, então eu vim fazer um vídeo para falar um pouquinho sobre o tema. Antes de mais nada, eu queria começar esse assunto dizendo que eu estou decepcionadíssimo com a comunidade, porque eu simplesmente não consigo acreditar que em 2019 pirataria ainda é um debate. Uma empresa que detém os direitos de exibição da parada tomou uma ação contra sites ilegais que disponibilizam para baixar de forma pirata e as pessoas ficam revoltadas com isso. A gente está em 2010? Pelo amor de Deus, gente, eu achei que a gente tinha passado essa fase já. Eu li tanto comentário de otaku puto sobre isso que eu fiquei perplexo, cara. Eu não entendo, simplesmente não entra na minha cabeça como que alguém consegue ver a Crunchyroll como errada de alguma forma. Galera, vocês sabem que anime é uma indústria, né? Tipo assim, eles não fazem porque querem, é comunismo assim, onde as pessoas fazem pelo bem do próximo mesmo e só trocar coisas. Vocês sabem que não é assim, né? Vocês sabem que eles têm que pagar para produzir aquela parada, né? Que dá trabalho, que gasta muito dinheiro e que esse dinheiro vem do lucro que eles conseguem das paradas que eles fizeram anteriormente. É assim que funciona a indústria. Acho que vocês sabem disso, né? Eu não acredito que eu tô tendo que falar sobre o sistema básico da indústria no capitalismo. Pessoal, a favor da pirataria em 2019, eu não tô acreditando nisso. Hoje em dia a gente tem serviço de streaming, que é o sistema mais genial que já foi criado pra mídia ultimamente. Você não tem que ficar alugando DVD ou comprando obra, você paga uma mensalidade muito barata e você tem acesso a uma quantidade absurda de conteúdo para assistir. E o Crunchyroll tem, sei lá, 80% dos animes que saem toda a temporada, cara. E a assinatura custa R$ 20. Nem aquela desculpa idiota da galera do videogame funciona nesse caso. Ah, mas é porque é muito caro e aí o governo do brasileiro é uma merda, então eu vou contribuir com o país sendo merda e vou piratear o negócio? Eu reclamo dos políticos, mas agem com a mesma desonestidade que ele tomando proveito de coisas ilegais? O país é uma merda mesmo, vou consumir pirataria. Nem essa desculpa idiota você pode dar, porque querendo ou não, videogame é um hobby caro. Cada jogo que você for comprar é R$ 150. O serviço de Crunchyroll é 20 conto, velho. 20 conto uma assinatura para ver praticamente todos os animes que saem todas as temporadas. E vocês estão reclamando que não é de graça. Otaku brasileiro é foda, puta que pariu. Meu otaku gosta de passar vergonha. É um absurdo eu ter que pagar pra assistir animes. Amigo, o quanto você subestima o seu hobby? Assim, você gosta de anime, você consome a mídia, mas você acha que ela não merece ser paga? Não entendi. Você acha que anime é uma mídia tão fútil, tão estúpida, que não tem que gerar lucro, que você não tem que pagar por ela? Por que que você consome essa merda então? Cara, eu tento não generalizar, eu tento não ser presunçoso sobre as coisas, mas é muito difícil não acreditar que toda essa galera que tá reclamando das ações da Crunchyroll não é uns otaquinhos super habituado a pegar anime de graça pirateado e reclamando de qualquer mudança correta que está acontecendo. Sério, quão inocente vocês são, mano? O pessoal tá reclamando que no Brasil é tudo caro, o governo brasileiro é uma merda. Amigo, vocês acham que nos Estados Unidos eles consomem anime de graça? Vocês acham que no Japão eles consomem anime de graça? Ah, mas passa na TV de graça! Sabe o que que tem na TV enquanto você assiste anime? Anúncio. Sabe um lugar onde você pode assistir anime de graça, só que com anúncio? Na Crunchyroll! Sério, a assinatura é super barata, mas ainda assim você pode consumir os animes da Crunchyroll de graça! Só que tem anúncio, e se não me engano é um pouco atrasado o lançamento dos episódios. Mas é de graça! E vocês ainda estão reclamando que tem que ser de graça e sem anúncio? Pelo amor de Deus, né? A comunidade otaku gosta de passar vergonha, velho. Quão mimado vocês estão, mano! Ah, mas antes de tirar os outros sites, a Crunchyroll devia pelo menos melhorar a qualidade da legenda deles. Primeiro, não. A Crunchyroll podia ser a pior legenda do mundo, podia ser a legenda da Punch, podia ter uma qualidade de serviço terrível, que eles ainda assim estariam no direito de tirar esses sites, de tomar uma providência contra esses sites, que eles não estariam errados de forma nenhuma. E mesmo assim, esses sites geralmente que eles tiravam do ar copiavam as legendas dele, era literalmente a mesma legenda. Eles não tiraram do ar sites de fansubs. Mesmo que eles pudessem, eles têm direito, porque eles detêm os direitos de exibição daquela obra, e aquela obra está sendo posta num site de fansub de forma ilegal. Eles poderiam falar com a fansub para tirar aquilo. Mas não, nem isso.
É plausível que você recorra a fansubs ou métodos que não são muito ideais para consumir obras que, sei lá, são muito específicas, ou um filme antigo. Você vai pegar pra ver Tenshi no Tamago. Onde que você vai assistir essa porra? Que é um filme de 85, uma masterpiece de anime que vale ser consumido até hoje em dia. Onde que você vai encontrar isso? Não tem nem pra vender, nem se você quisesse comprar um DVD. Você vai na internet. Você quer jogar um jogo de Game Boy Color? Você vai procurar um Game Boy Color pra comprar? Não é viável. Você roda um emulador de Game Boy Color. Isso não vai afetar a Nintendo. Então tem casos super plausíveis que ninguém nem liga pra isso. Agora, você quer assistir todos os animes atuais de graça, sem anúncio, sendo que existe Crunchyroll pra uma assinatura barata ou de graça com anúncio? Por favor, né? Eu entendo que a gente fica exposto à pirataria uma hora ou outra. Eu não paguei por 100% das músicas que eu tenho no meu computador, sabe? Só que a gente tenta evitar isso. Eu pirateava um monte de jogo de Wii em 2009, hoje em dia eu tento comprar os jogos que eu mais gostava. É óbvio que eu já assisti anime de forma ilegal por fansub, e mesmo antes de ter Crunchyroll, eu procurava comprar os meus anime favoritos. Eu tenho Blu-ray dessas porra aqui. Eu paguei pela versão premium dessa porra. E ao invés de pagar caro nessas bostas aqui, vocês podem pagar 20 conto mensal no Crunchyroll pra você assistir os animes e vocês estão reclamando. Vocês nem precisam pagar, vocês podem ver com anúncio e vocês estão reclamando. Na verdade, nem isso. Porque a Crunchyroll não tirou do ar todos os sites que têm um anime que eles têm direito à exibição. Eles literalmente só tiraram aqueles sites que copiam as legendas deles e que ganham dinheiro em cima disso. As fansubs estão todas aí ainda. Eles têm direito de chegar nessas fansubs e pedir pra elas tirarem do catálogo deles os animes que eles têm direito à exibição. O que, convenhamos, ia dar a maioria dos sites das fansubs. Mas nem isso. Então saíram do ar ou passaram por alguma mudança os sites que tinham uma quantidade absurda de anime licenciado pelo Crunchyroll e que inclusive copiava as legendas da Crunchyroll. Você pode inclusive fazer que nem eu, que assinei Crunchyroll, mas ainda vou continuar assistindo pelas fansubs, porque eu acho a qualidade da legenda das fansubs melhor. Porque eu estou pagando, eu estou contribuindo legalmente com aquilo que eu estou assistindo, mas eu estou preferindo ver pela legenda alternativa que a galera fez. Mas aí vem a segunda parte da questão. Eu acabei chegando numa publicação que estava chamando bastante atenção, da Anime CX, ou CX, foda-se. E eu vou ler aqui pra vocês. Nós da Anime CX gostaríamos de prestar solidariedade aos sites de anime que nos últimos dias, na figura de seus administradores, sofreram ameaças verbais de representantes da Crunchyroll, empresa que quer de todas as formas criar um monopólio no país no segmento de reprodução de anime. Cumpre ressaltar que esses representantes conseguiram os dados pessoais dos administradores de forma ilegal, pois não mostraram nenhuma ordem judicial que, segundo o artigo 5º, 12, não sei como pronunciar direito, desculpa, da Constituição da República, são imprescindíveis para que haja quebra de sigilo. Tais indivíduos se dirigiram até suas residências em diversas partes do país, exigindo que entregassem seus domínios, que posteriormente foram redirecionados para o site da Crunchyroll. Tal medida viola nosso ordenamento, pois os domínios são propriedade dos administradores, e sendo o direito de propriedade inviolável, tal medida é ilegal. O objetivo de nossos sites sempre foi o de divulgar os animes para vocês visitantes, sem nenhuma finalidade lucrativa, e isso continuará acontecendo. Por fim, acerca da lei que trata sobre as diretrizes dos direitos autorais do Brasil, vale salientar que esta permite claramente o uso justo de mídias. Não nos abalaremos com estas ameaças, essa luta é de todos nós. Esse texto acabou dando uma desculpa para as pessoas que estavam contra o Crunchyroll só por birra, só porque tiraram o site do ar, eles vão ter que agora pagar ou assistir com anúncio. E eles estavam usando isso aqui como argumento de por que a Crunchyroll estava errada. Logo que eu vi esse texto, eu percebi que tinha coisas erradas aqui. Vamos a elas. Representantes da Crunchyroll conseguiram os dados pessoais dos administradores de forma ilegal. Não é de forma ilegal, geralmente os domínios, os servidores dos domínios na qual esses sites são publicados, deixam essas informações mesmo para casos como esse. Eu sinceramente duvido que esses sites estavam hospedados em servidores fechados em que ocultam essas informações. Então não é ilegal a forma como você consegue as informações dos administradores dos sites. Tal medida viola nosso ordenamento, pois os domínios são de propriedade de dois administradores. Amigo, quer dizer que se eu faço um site de venda ilegal de órgãos, ninguém pode fazer nada contra o meu site porque o domínio é meu? O Crunchyroll não precisa de ordem judicial para tocar sua campainha. Ele não precisa de ordem judicial para pedir que você tire o site do ar porque você está fora da lei. Eu tenho certeza que os administradores da Crunchyroll não invadiram a casa das pessoas e vasculharam e mexeram no computador delas. Acerca da lei que trata sobre as diretrizes de direitos autorais no Brasil, vale salientar que esta permite claramente o uso justo de mídias. Permite claramente o uso justo de mídias. Olha, amigo, eu não entendo de legislação, mas eu tenho certeza absoluta que disponibilizar a série completa, de graça, para ser assistida na internet, não entra na categoria de uso justo de mídia. Gente, o uso justo, o famoso fair use, é quando eu, por exemplo, pego anime e uso as imagens nas minhas análises. Tem canais que fazem vídeos de anime que não gravam assim com a câmera. Eles simplesmente deixam a imagem do anime passando para ilustrar o que eles estão falando. Isso é fair use. Quando você pega a cena do anime para fazer um AMV. Quando você pega a cena do anime para fazer uma paródia.
Esse tipo de conteúdo não prejudica de forma nenhuma os donos dos direitos do material original. Isso, inclusive, é como eles falaram nessa publicação aqui, é divulgar e tal, porque só ajuda, sabe? Você vê um vídeo engraçado, você quer ver aquele anime, você vê um MV, ah, aquele anime é esse, quero ver, então você vai buscar assistir. Isso é até bom pra eles. Agora, pegar o anime inteiro e disponibilizar todos os episódios completos legendado pra baixar de graça na internet, fora de qualquer direito de exibição, isso não é uso justo. Uma outra coisa é que eles falam na publicação que o site deles é sem fins lucrativos, mas tem anúncios no site. E quando questionaram eles sobre isso nos comentários, eles falavam que eles não ganham muito com os anúncios, não dá nem pra manter o site no ar com esse valor. Amigo, não importa que você ganha pouco, não importa o valor, não é sobre números. Se você tem anúncios no seu site, ele tem fins lucrativos. E dado todos esses problemas que tem nessa publicação, eu imagino que essa parte sobre ameaças que Crunchyroll fez, muito provavelmente deve ser só a Crunchyroll chegando e falando, cara, tira essas coisas aí do site, senão a gente vai ter que processar vocês. Chantagem pura! Eles ainda estão falando, cara, tira isso aí, senão a gente vai processar, já podia ter processo na tua cara. Eles ainda estão oferecendo uma forma de fazer diferente, como inclusive alguns sites fizeram. Essa é uma nota da Punch Fansub. O Punch vai fechar temporariamente lá pelas 18 horas e voltará apenas amanhã ou segunda-feira, sem nenhum anime licenciado pela Crunchyroll. Futuramente tentaremos pôr pelo menos um player image da Crunchyroll no nosso site, a fim de facilitar a navegação e manter vocês pertinho de nós, mas por enquanto isso não será possível. Todas as séries do site que estão licenciadas pela Crunchyroll passarão a redirecionar para o site da Crunchyroll. Como perderemos várias séries e teremos muito mais recursos livres, tentaremos focar nossa equipe e recursos ociosos em trazer séries antigas, fora do catálogo da Crunchyroll, obviamente, filmes, doramas e qualquer coisa que não ameace o fechamento imediato do site. Espero que entendam e, por favor, não destilem ódio contra a Crunchyroll, senão pode pegar muito ruim pra nós. Essa foi uma atitude louvável da Punch Fansub. Vocês sabem que a gente não gosta da Punch Fansub, não só em relação à qualidade do trabalho deles, como eles fazem coisas bem erradas, mas a Punch tomou uma atitude ótima em relação a isso. A Crunchyroll ofereceu o problema, que eles sabiam que estavam errados, eles tinham ciência disso, eles agiram com maturidade, falaram, ok, todos os animes do nosso site que tem licenciamento de vocês, vai redirecionar para o site de vocês, tentaram até fazer um player aqui tipo dentro do próprio site, mas da Crunchyroll, que aí não precisa sair do site, é interessante a ideia, e eles vão focar todo o recurso deles agora em trazer coisas que não tem na Crunchyroll, que quando você quiser algo que não tem lá, você vai achar por eles. Isso foi uma atitude muito maravilhosa. Parabéns a Punch pela forma como eles lidaram com essa situação. E um comentário a mais. Deixando claro que o Punch não vai fechar e não foi ameaçado, visitado e nem nada igual aconteceu com outros sites. Foi muito bem amigável e nós continuaremos fansubando qualquer coisa que não seja da Crunchyroll. Logo, parece muito que essa parte de ameaça e visita foi um pouquinho forçada, hein? Eu tenho muita certeza que essa parte de ameaça foi só a Crunchyroll falando, cara, tira o nosso bagulho daí, senão a gente vai ter que processar. Que ameaça, hein? Sério, o pessoal falando que a Crunchyroll ameaçou, chantageou os sites. Cara, eles não precisam chantagear nada porque eles estão dentro da lei. Por que eles precisariam tomar medidas ilegais? Não faz nenhum sentido essas acusações dessa publicação, cara. E aqui fica o depoimento do Animes Telecine, que é um site que publicava os animes também e foi fechado por causa dessa situação. Olá, pessoal. Hoje venho aqui avisar tristemente que as atividades do Animes Telecine irá se encerrar a partir de hoje devido a uma ação judicial por direitos autorais. A pedido dos representantes legais da Crunchyroll, eu resolvi fechar o site até amanhã. Primeiramente, o Animes Telecine legalmente não tem direito sobre nenhum conteúdo postado no site. Como publicamente ou judicialmente, eu respondo como dono do Animes Telecine. Eu posso sofrer uma ação judicial e sujar meu nome. É triste, mas no fundo, um dia eu sabia que isso poderia acontecer. Isso com certeza não significa o fim do site pirata de anime, mas pro Animes Telecine, hoje é o fim. Exatamente, porque os sites de fansub ainda estão no ar, mesmo novamente, continuou podendo tirar. Então, Animes Telecine também teve uma reação muito lúcida sobre a situação que eles se encontram. Eles têm carinho sobre o que eles faziam, mas eles sabiam que estava fora da lei e eles sabiam que isso podia acontecer. Logo, quando aconteceu, eles aceitaram. Então assim, eu tenho uma certeza bem gigante que Crunchyroll não tomou nenhuma ação ilegal contra esses sites, até porque não faz nem sentido, não é nem lógico eles estarem dentro da lei e tomarem ações ilegais para agir contra os sites. E todas as pessoas reclamando e publicações como essa que eu li agora acusando o Crunchyroll de coisas erradas são só pessoas não conseguindo lidar com o fato de que eles vão ter que pagar ou ver anime com anúncio. Nem isso porque ainda tem fansub, cara. A Crunchyroll tomou uma ação mínima, cara. Ela foi completamente passiva, velho. Mesmo que eles tirassem todos os sites de anime, porque praticamente todos os sites de anime têm um anime que eles licenciam, eles ainda estariam certos. Mas nem isso eles fizeram. Eles só tiraram a galera que copiava as legendas deles e ganhava dinheiro em cima disso. Então assim, esse é o maior
chororô mimizento da comunidade otaku que eu já vi na minha vida. Meu Deus do céu! Mas o otaku brasileiro é muito inocente, é muito infantil. De verdade, eu estou decepcionado com vocês. Por favor, parem de fazer birra sobre isso. Eu tô dando uma bronca em vocês, é isso mesmo. E eu tô instigando vocês a melhorarem. Vocês estão sendo mimados pela Crunchyroll, visto que eles estão deixando os sites de fansub no ar para vocês ainda usarem, e vocês ainda estão reclamando. Enfim, recado para vocês. Aproveita que ainda não tem assinatura na Crunchyroll. Assinem, não é caro, é R$ 20 por mês. E se você preferir, você pode continuar vendo das fansubs como eu, mas você vai estar dentro da lei, você vai estar alimentando a indústria. Pensa nisso não como uma obrigação que você tem que pagar. Pensa nisso como um investimento no seu próprio hobby. Você está investindo dinheiro para alimentar a indústria. Então, eu espero que eu convença vocês com esse vídeo e que todo mundo que estava contra a Crunchyroll, por favor, abra os olhos e aja de forma lúcida. E é isso. Vamos só agradecer, galera, que a gente tem essa indústria crescendo aqui no Brasil. A gente está tendo animes, inclusive, dublados pela Crunchyroll. Isso é muito bacana. O Brasil é um país que que não tem cultura de anime estabelecida. Então, quanto mais essas coisas crescerem, é bom, sabe? A gente tem que influenciar essas coisas mesmo. Tem que assinar a Crunchyroll mesmo, cara. Vocês ficam vendo o Japão, ficam vendo evento de anime de fora que é muito incrível e fala que aqui é ruim porque não tem essas coisas. Mano, vocês não querem pagar R$ 20 numa assinatura de stream de anime? Então, vamos alimentar mesmo essa indústria aqui no Brasil, cara. Inclusive, um abraço e parabéns para as fansubs que fazem um trabalho maravilhoso. Parabéns para a Crunchyroll, que tomou uma medida muito justa e foi até muito boazinha com todo mundo. E obrigado a vocês que assistiram o vídeo até aqui. Se você ainda não conhecia o canal, se inscreve aí, fica à vontade, tem vários vídeos legais de animes aqui. Me siga no Twitter, quem tiver interesse de ver um monte de bosta sendo publicada. E ajuda no Padrim, quem puder, quem quiser. Ao contrário do que vocês pensam, o YouTube não recompensa muito não pelo trabalho. Aliás, Crunchyroll, se quiser fazer anúncio com nós, ó, tamo junto. É por isso, inclusive, que eu faço lives para tentar complementar meu dinheirinho no final do mês. Quem quiser acompanhar as lives, praticamente todo dia eu faço live. Então, me segue no Twitter, que eu aviso sempre lá no Twitter quando vai começar a live, se vocês quiserem assistir para me ajudar. Mas é isso, gente. Beijo e abraço para todo mundo. Até o próximo vídeo. Valeu!